Ha ha ha.
Thank you.
Sim.
Sim, somos nós mesmas.
Hoje eu fiz isso. Nossa, teve uma ficha.
perderam sobre os seus personagens, tá colado na porta ali, do lado, na lateral. E é isso. Muito obrigado mais uma vez. E agora nós vamos à cerimônia de entrega dos certificados de conclusão do curso. Primeiramente, vem aqui Ana Luísa Mailon Zampiroli. Arthur Charão Pita. Haveria durante a festa uma outra levitação da bailarina. E aí a corda subiu e ela não levitou. Mas então, assim, no encerramento da entrega dos certificados, nós faremos? Faremos? Faremos. Anderson, tá? Tá. É, tá. Então tá. A gente canta a música e aí tu voa também. Vamos começar. Se alguém quiser da plateia voar. É uma brincadeira. Não, é uma coisa, é assim, tem segurança, mas é melhor que as pessoas. Continuando a entrega dos certificados. Aurora de Acuna. Carla Bortolotti e a Gabriel Bahia.
aqui um pouquinho a festa e depois eles são todos de vocês. Vamos preparar a levitação da bailarina, então.